just your smile. Just your smile. Just your smile. Just your smile. Estou voltando com um novo desenho para a gente pintar aqui nesse período aí de quarentena, né? De afastamento social, enfim. Olha só, Esperança. Dei o nome de Esperança, tem de tudo um pouco aqui. Tem muita cor, gente. Esse aqui vai dar trabalho de pintar, viu? Vocês podem estar certos disso, mas acho que vai ficar legal. Então convido a vocês que me acompanhem, né? Se quiserem fazer o desenho igual, olha, estou mostrando para vocês, tá? Quiserem fazer parecido, alguma coisa assim, é só você botar o dedinho ali no centro da tela quando você estiver vendo o vídeo, parar e copiar. Ó, tem essa base aqui, tem essa parte de cima, que aqui é um sol, tá, gente? É um sol que eu resolvi fazer umas ondas aqui. Tem de tudo um pouquinho nesse, gente. A esperança é a última que morre, não é verdade? A esperança de que dias melhores virão, com certeza. E eu convido vocês a estarem comigo aqui nesses momentos de pintura e relax. Vamos lá? Ficou legal, né? Essa combinação de cores aqui. Agora vá terra. Vamos pintar aqui. Essa parte aqui vai ser... Vai ficar bom. Do.
E aqui, como eu sempre gosto de mostrar o andamento do desenho, nós já fizemos aqui a parte verde, enfim, as florestas e tal, o mar, a terra. E vamos continuar a pintar, né? Vamos agora partir para a parte de cima. Aliás, no próximo vídeo você vai ver isso. Aqui nesse, a gente encerra por aqui. E aí, no próximo, você continua acompanhando comigo, tá? A nossa esperança.